descer aqui para olhar essa ponta aqui, né? Esse é o World Truck Sim Brasil, né? Não, Truck Sim Brasil. Ah, não sei nem o nome do jogo aí, rapaziada. Será que essa pontezinha aí aguenta esse caminhão? Ah, cheio de tábua desarrumada. Nada. Ups. Passar, passou, rapaziada aí, né? Agora eu penso assim, o jogo tem que melhorar bastante, viu, ainda. O jogo é pequeno e fica meio querendo bugar aqui, travar, sabe? Mas se melhorar vai ficar melhor do que, eu creio, do que o World Truck, sim. O World Truck que a gente joga, né? World Truck aí. E os desenvolvedores estão trabalhando aí para botar o Simbus Brasil, né? De ônibus. E é isso aí, rapaziada. Terminando aí a fraca. Quem gostou do vídeo, compartilhe, deixe seu like, segue aí para mais vídeos, beleza?